comissários deram uma punição de 5 segundos de stop and go para o Devon. Pisa fundo, dá para passar ele, dá para ganhar. Devon está nos boxes. Devon nos boxes. Devon está na sexta posição. P6. Você está 4 posições atrás do Devon. Está na sexta posição, P6. Está 3 posições na sua frente agora. Está na P5. Está 2 posições à frente. Devon
próximo. Cuidado ao tentar ultrapassar. Espaço entre você e o carro de trás em alguns segundos por volta. Devo na frente. Conseguiu o que pedimos. Bom trabalho. Sou forte, muito bem.
Dallas sofreu muito dano. Está sendo ativado nesta volta. Você pode usar o DRS quando estiver a pelo menos um segundo do carro à frente na zona de DRS.